do mar, amor. Fazer rir é seu lema. Vem diretamente de Vitória, encantando as plateias cariocas. Zé do Riso esteve no estúdio do Gente Carioca. Coração do meu Brasil. Zé do Riso, o nome já inspira gargalhadas. Rir, rir é o melhor remédio, como dizem. E ele lança um livrinho de piadas, um DVD de piadas, e é um humorista que é um sucesso lá em Vitória, não é isso? Isso, eu sou de Cariacica, Vitória e Espírito Santo. Está tentando se expandir seu nome pelo Brasil, não é isso? E o Rio de Janeiro é teu foco, porque é a grande capital, né? É, com certeza. Pelo que eu vi, eu já até falei com o pessoal aí que agora já não sou mais capixaba, eu sou capirioca. É, já estou mais carioca do que capixaba. Você colhe essas piadas aonde? Ah, rapaz, você aprende muita coisa. Só na viagem você faz muita piada, porque... Vai anotando, né? É muita coisa. Cada viagem que eu faço, só esse ano que eu já vim no Rio de Janeiro 8 vezes, é a 8ª vez que eu venho. Toda vez que eu venho, eu sempre viajo de dia, para ir reparando as coisas mesmo. E você faz muita piada, muita coisa. Aí você lançou um livro, livro de piadas, 150 doses contra o mau humor, olha só. Isso. Eu lancei esse livro, o primeiro livro, em 2012. Fiz a primeira tiragem, vendi tudo, comecei a vender em porta de boteco. Fui bem sucedido, hoje já está vendo nos shopping vendedores. E já estou na terceira tiragem dele. E a lei de incentivo lá de Cariacica, Vitória e Espírito Santo, a lei de incentivo à cultura, que chama-se João Bananeira, já o prefeito já mandou um hospital lá de Vitória já liberar uma grana para mim, uma verba para mim, lançar o segundo livro, no caso, com as piadas diferentes. Agora, esse DVD são shows que você faz? Esse DVD foi o fruto de três shows que eu fiz na APAI. APAI, além de Vitória. Eu fiz 2 shows, no terceiro show o rapaz liberou para mim fazer e lançar esse DVD. Eu fiz esse DVD e, aliás, eu não lancei, só fiz o DVD, não lancei ainda porque estou precisando de uns patrocinadores para me ajudar para mim lançar ele na praça. O que você acha que é o primordial para ser uma coisa engraçada, o riso? Que tem que ter? Se fosse fazer um bolo de gargalhadas, que tem que ter uma piada? Rapaz, tudo tem que ter piada, porque piada é tudo que você faz tem que ter piada. E o certo da piada é o seguinte, porque a vida já é uma piada, você tem que rir de tudo. Em 2008 eu sofri um infarto, um AVC, eu vi a morte na minha frente, igual eu estou te vendo. E eu fiquei acho que umas 8 horas com a pressão oscilando lá e cá, e eu ouvi o médico comentar até com outro, que essa aí que é perigosa, que eu tinha tudo para embarcar. E mesmo assim, eu fiquei contando piada para os médicos, e no outro dia o médico comentou com a minha ex-esposa, que ele é cardiologista há mais de 20 anos, e nunca tinha visto um paciente igual a mim, vendo a morte na frente e estava rindo. E foi o que me salvou, e vai me salvar por mais uns 50 anos, porque eu ri de tudo. Para mim tudo tem graça, eu não tenho nada contra ninguém, para mim todo mundo é bacana, todo mundo é legal, e eu faço piada de tudo. Todo mundo que eu converso, você fala comigo, Zé, por que você não faz uma piada, rapaz? Tudo que você vê, você faz uma piada. Então tudo dá um jeito. Você mexe com a política nas piadas? Mexo também, sim. Eu tenho até piada de político. Eu mexo com muita piada de política. São nem tanto, porque até o ano que vem agora, estão até pensando em me lançar em vereador ali em Vitória lá. Eu já até falei que talvez não, porque eu estou muito satisfeito com a minha carreira e eu não quero parar. E sendo que o político não para, né? Tem amigo meu que é político e continua sendo humorista. Mas... não é bom misturar as coisas não, né? É ou não é? Piada com gay, com sexo, você faz também? Tudo, então um jeito. Piada faz piada de tudo, tudo é piada. Eu falei, piada faz piada até da morte, que é a coisa mais braba que tem. Porque eu tenho até umas palestras que eu faço, que chama-se A Morte Adverte. Eu tenho uma personagem dessa, quem quiser ver é só entrar no Facebook, no YouTube, digita Zé do Riso. Eu tenho um videozinho lá com 13 minutos de duração e no meio tem essa falando sobre A Morte Adverte. Quando fala em morte, todo mundo se assusta. Mas tem que lançar. A maioria das pessoas não espera ela vir. Vai atrás dela. A gente dá um puxãozinho de orelha na galera e tudo na base do humor, né? Aí fica legal. Quanto tempo demora o seu show sozinho? Solo, né? Esse DVD, por exemplo, eu gravei com 1 hora e 5 minutos. Mas eu faço o show entre 40 minutos a 1 hora direto. Teatro, boate, tudo. Qualquer lugar. Chamou, pintou uma granazinha, eu tô indo e tal. E vê que dá pra gente fazer legal, nós estamos indo. Não importa o público, criança, vovô, vovó. Eu tenho piada para qualquer recinto. Lá em Vitória já fechou até na igreja. O pastor passou a palavra para mim, tremendo, mas ele me deu 30 minutos e eu falei 42 minutos. A sua base então é Vitória, capital mesmo? Por enquanto, como eu falei, né? Eu tô sendo mais carioca, né? Que esse ano, por exemplo, eu fiz mais apresentação lá de cá do que lá. E eu já vi que realmente o sucesso... tá por aqui, né? E aí tem que ir atrás dele. E o São Paulo? Rio e São Paulo. Então, e aqui é o foco. Então, porque pelo que eu vi, pelo pouco que eu tenho visto aqui no Rio de Janeiro, parece que, se eu não me engano, a cidade do Rio de Janeiro não para, né? Vitória não. Vitória quando é meia-noite, praticamente,
morreu a cidade. Morreu. E aqui não, aqui roda direto. Quem é que você considera um bom comediante, um bom humorista na televisão? Na televisão? Ah, o Tom Cavalcante. É, eu acho. Está voltando na Multishow agora. É, então, que bom, né? Beleza, vamos conversar com ele depois. E depois eu tenho as piadas que eu inspiro muito no meu amigo lá, o Zé Lezinho. Gosto muito das piadas dele. Não copio as piadas de ninguém, mas dou aquele jeitinho. Sempre a gente aproveita alguma coisinha que ele fala. Ele é muito legal, eu gosto muito das piadas dele. Agora, você é uma coisa dramática, trágica, você nunca fez, né? Uma coisa assim, séria, não, não te interessa. Não. No palco? Não, tudo, não fiz ainda não. Tudo me interessa, claro. Tudo que for bom para mim, que é importante para mim, importante para o público, e der algum rendimento para mim, para a pessoa que está me contratando, for tudo na boa, sem problema nenhum, é mole para nós, nem cara. É. Mas o teatro, por exemplo, para mim, eu estou começando teatro agora. A primeira apresentação que eu fiz no teatro foi essa que eu fiz agora, lá no Teatro do Sena. Lá. O Brasil, gente, de janeiro a janeiro. Isso, foi muito legal. E convidado especial, você fez com a gente. É, eu participei lá, esses 4 dias lá, e eu sou um cara feliz e fiquei mais feliz ainda. E lá todo mundo está de parabéns, claro, todo mundo especial, todo mundo tratou muito bem, foi muito bem tratado. Muito legal, achei importantíssimo, nota 10 para todo mundo. Você acha que a plateia do Rio é diferente da de Vitória? Quando você faz o show, onde riem mais você? É sobre rir mais, rir menos ou mais, eu acho que não vai tanto pelo pessoal aqui, não. Eu acho que vai mais pela pessoa daqui ou dali. Eu acho que isso aí vai mais pela gente mesmo, saber trabalhar as piadas, olhar para o público e ver que não está dando resultado, troca. É, eu faço muito isso. Eu já comecei a contar alguma piada e vi que a galera estava quietinha, eu mudei o roteiro e deu tudo certo. É. Que bom, então. Bom, deixa com o telefone de contato, pode deixar pela internet, o que você quiser. Ah, beleza. É, quem quiser falar comigo, nós conversar sobre o show, apresentação, palestra que eu faço. Comprar o livrinho. Comprar o livro, 150 dólares contra o mau humor, comprar o DVD. Esse DVD não está nem à venda aqui lá em Vitória ainda. É, lá na Vitória, eu acho que acredito eu que se tiver 3 pessoas que têm esse DVD lá em Vitória, é muito. Agora aqui no Rio de Janeiro já tem várias pessoas que têm. É, então quem quiser comprar, é só ligar para mim. 027-999-596378. Tem outro? Tem outro ainda, tem o da TIM também, que é TIM também, pessoal, aqui acho que é mais TIM, né? É 981-256203. Está na internet? Internet também, pode entrar aí, entra no YouTube, no caso, né? É, ele vai jogar, aí vai botar lá, jfernando_coutinho@hotmail.com. Zé do Riso. É, e no Facebook ele digita Zé do Riso. Outro Zé do Riso tem uns 20 vídeos lá para ele ver. Sem dúvida, até essa última retação do Teatro do Cine também está lá, né? Já está um pedacinho lá no meu Facebook. E é muito legal, com certeza ele não vai perder tempo, vai gostar. Bom, obrigado pela sua presença. O programa Gente Carioca é um programa carioca, mas recebe gente do Brasil inteiro, do mundo inteiro. Obrigado e viva a Vitória! Oh, viva! Carecer que Vitória, Espírito Santo. Oi, e parabéns para todo mundo. Estou de parabéns. Falei, eu estou quase deixando lá o Carecer que vai vir para cá, para o Rio. Estou gostando demais da galera aqui. Obrigado. É isso aí. Gente carioca sempre recebendo gente do humor, gente do meio artístico, intelectuais, lançamentos de livro. Procure a gente, você será muito bem recebido. Fernando Resch, trazendo a cultura. E assim chegamos ao final. Semana que vem tem mais. Sempre às quintas-feiras, no canal 26 da NET, um programa inédito. E aos domingos, às 17 horas. Tá vendo seu time lá perdendo? Troca. Tá gostando? Troca também. Sempre grandes novidades. Eu e Cida Moraes mostrando tudo que há no Rio de Janeiro e na noite carioca, é claro. E até semana que vem, mas antes, vamos deixar um registro. Brasil, de janeiro a janeiro, o final do grande musical. Participação especial do nosso grande maestro, João Roberto Kelly. E até semana que vem.
Super Vídeo Locadora. Grande acervo de DVDs e Blu-rays. Pedidos por telefone com inscrição, entregas em domicílio. Super Vídeo Locadora. DVDs e Blu-rays. O melhor acervo do Rio. Visconde de Pirajá, 86. Telefones 2522-0153. 2522-6893. 2522-0153. 2522-6893. Super Vídeo Locadora. Aqui você é atendido por quem gosta e entende de cinema.